Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vini. Galera, no vídeo hoje a gente vai estar tá falando de Diamond Royale, vai estar tá falando de Trap Rap e da próxima atualização aí. Vamos comentar um pouco do que vai estar tá chegando. Pra começar aí, a gente tem o evento do Trap que aparentemente vai ser um evento bem grandinho. Todas as garenas estão divulgando nos Instagrams oficiais, nas redes sociais, imagens aí misteriosas sobre o Trap. Todo, que todo mundo já viu as skins, porém elas estão fazendo um hype bem grande aí sobre esse evento. Vamos ver o que é que vai ter. Para começar, a gente tem essa imagem aí que a gente vê as quatro skins que vão estar tá chegando nele. As duas skins da esquerda são as skins do passe, que eu vou estar tá até vazando para vocês no dia 27, para vocês estarem vendo aí se vale a pena comprar pré-venda ou não. Vou estar tá mostrando também a pré-venda, já está e a gente tem as duas skins da direita, que são as skins que vão chegar na loja misteriosa, que a própria Garena confirmou que vai chegar no dia 22. Esse vídeo, é, hoje é dia 18 que eu tô gravando, ele deve sair no dia 20, e a gente deve ter aí faltando dois dias para a loja misteriosa e quatro dias para o Diamante Royale. Eu também vou estar mostrando para vocês nesse vídeo o Diamante Royale, que ele é a versão feminina aí do é, Nervos de Aço, se eu não me engano. Eu não lembro como veio aqui pro Brasil. Eu sei que é, lá na gringa era alguma coisa estilo. E a gente vai ter aqui também um Soft Royale duplo chegando. A Garena também confirmou a chegada no Brasil do Soft Royale duplo. Vou estar mostrando os dois para vocês, para vocês já ficarem aí cientes do que vai estar chegando. Para começar, a gente tem aí o Diamante Royale. E as skins do pasto, essas são todas as skins que ainda não chegaram na atualização. Quando vocês sabem a atualização, chega várias skins do jogo. E essas são todas as skins que ainda não vieram aí para o nosso servidor. Eu também bem ansioso para chegar daquela skin lá na esquerda, lá no alto. Que é uma skin bem bonita que ainda não veio pro nosso servidor. E a gente tem aí também os próximos Diamante Royale, além de duas skins misteriosas, que são as skins do dragão, que a gente não sabe como vai chegar. Provavelmente num evento de ano novo lunar. Agora sobre o diamante Royale, é, eu vou estar mostrando para vocês tanto o diamante Royale o próximo quanto o diamante Royale duplo que vai ser um sorteio especial separado. Então vai chegar aí os dois mais ou menos ao mesmo tempo, mais ou menos na mesma data, o que vai aí dar uma impulsionada no jogo, no, nas novidades. Então vai estar mostrando para vocês agora, vai estar aparecendo tanto a skin feminina do que está agora, que é Leão do Deserto. Uma skin até bonita, diferente. E a gente tem do lado direito o Diamante Rally duplo. Que vai sim trocar os tickets. A gente não vai estar tá podendo usar os tickets normais. A gente vai estar tá tendo que usar o, os tickets é, do Software especial. Então isso faz acreditar que sim vai ter um evento de ano novo lunar. Misturado aí com esse evento do Trap. Com a loja misteriosa. Vai ter muita coisa chegando nesse fim de mês. Provavelmente a partir do dia 22. Que é quando chega aí. Tanto a Loja Misteriosa e quanto chega bem presto, próximo do Ano Novo Lunar, que vai ser aí no dia 25. Então do dia 22 ao dia 25 e no fim do mês que chega o passe, vão ter no várias novidades consecutivas, várias coisas chegando no jogo e o jogo vai estar tá bem recheado de novidades comente o que é que você tá mais entusiasmado para estar tá chegando no jogo se é a loja misteriosa se é o pass trap ou se é aí algum tipo de evento que vai estar tá chegando nos próximos dias eu tô bem ansioso aí para o novo lunar porque ele dá uma diferenciada no jogo ele deixa o jogo com, com a com a capa mais bonita eu gosto bastante do novo lunar mas é isso aí, essas são as principais novidades de hoje. Qualquer outra novidade eu trago aqui pra vocês. E uh, eu quero anunciar também que em fevereiro eu vou voltar com muitas novidades. Eu quero criar que é um grupo pro canal. E eu também quero que você comente aí embaixo. Qual é o seu item mais raro? Qual é o item mais raro que você tem na sua conta? Que eu também vou estar tá fazendo um vídeo posterior sobre isso. Mas por enquanto eu só quero que você comente aí embaixo. Eu também quero ativar depois do seja membro, fazer vários projetos esse ano. Então vai ter muita novidade. Se você for novo, se inscreve. E é nóis. Valeu. Valeu!